Olá pessoal, a gente está instalando a câmera na trilha dos animais aqui. Aí deu uma parada que escutamos um barulho aqui. E eu vou mostrar uma coisa para vocês. Vou virar a câmera aqui. Aqui ó, nesse local aqui ó, tinha uma armadilha. Essa armadilha, ela era igual uma gaiola. Igual uma gaiola ela era. Tem alguns vestígios dela aqui ainda. Ó, vou aproximar mais. Ele era um estilo de gaiola que ficava aqui. Aqui tem alguns pedaços dela. Deixa eu tentar mostrar para vocês. Ó, eu vou aproximar mais um pouco. A mesma técnica que eu tenho de rastreio, tem um caçador que tem também. Então provavelmente aqui é onde ficava a pegada de um animal. E aí ele colocou uma gaiola aqui, aonde o animal entra e a portinha cai. Ele pega o animal vivo, tá? Então as chances de eu perder a minha câmera aqui, já tem vestígios de caçador aqui. Aqui é um local que tem bastante animais silvestres. Vamos continuar andando. Essa câmera, ó, ela vai ficar mais ou menos uns 3 dias aqui nessa mata, pra gente ver se naquele rastro de animais lá, se vai dar pra capturar a imagem desse animal silvestre. Pessoal, se inscreve no canal. Tem uma galera aí que entra no canal, assiste, não dá nenhum joinha. Era pra mim ter mais de 1000 inscritos já, né? Mas tudo bem, a gente faz isso aqui porque gosta. E a ideia, como eu tinha falado já anteriormente, é que a gente vai catalogar os animais que tem nessa área aqui. E se pegar algum animal em extinção, a gente vai avisar os órgãos competentes aí para pedir uma proteção aqui. Que aqui a gente já viu que tem vestígios de caçador aqui, né? Pessoal que coloca gaiola para capturar um animal vivo já faz um tempo já, mas é um vestígio. Isso é importante, né? Isso aí também faz parte do rastreio, para vocês verem que
A mesma técnica que eu tenho, esse caçador também tem. Essa aqui é uma área que tem água só até 700 metros, por aí mais ou menos, 600, 700. E os animais, eles vêm beber água aqui, não tem outro meio de água aqui. Outra área é muito longe daqui. Joinha, tchau, tchau para vocês, um forte abraço. Se inscreve, dá aquela força, que a gente vai estar fazendo outros vídeos para vocês aí. Tchau, tchau.